Boa tarde para quem não está e boa noite para quem está lá, lá do outro lado do mundo. Sim, porque seja noite ou dia, seja tarde ou madrugada, tudo é uma questão de tempo. E por falar em tempo, está na hora da previsão do tempo. O dia começa com sol quente, luminoso e brilhante, mas pode ser que o céu fique nublado e ocorram trovoadas e pancadas de chuva à tarde. Durante a noite é possível que o vento traga nuvens carregadas e o clima fique frio, com possibilidades de geada e até neve ao longo da madrugada. Ai, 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 vento, chuva, frio, neve, esse tempo está cada dia mais maluco. E a Cecília? Onde será que está esta menina? Mas atenção, lembre-se que tudo isso pode ou não acontecer, pois tudo, mas o tempo é imprevisível. Com aquelas brincadeiras de meninos. Se bem que coisas de meninos. E coisas de meninas. São coisas do meu tempo. Coloridos, compre os meus balões. Nossa, quantas coisas!
como eles são bonitos. Ah, menininha, quem quer alguma coisa sempre quer do seu jeito. Compre um balão colorido e tudo ficará perfeito. Pra que que eu requerer um balão como esse? É, pra quê? É, deixa-me ver. Ah, pra tudo na vida há solução. Se não sabe o porquê, use a sua imaginação. Usar a minha imaginação? Ai. Já sei! Com um balão como esse, eu posso ir até o telhado. Que pensamento elevado! Mas espere um pouco. Será que apenas um balão é a melhor opção? Talvez sim, talvez não. Compre todos! Compre todos, menininha! E obtenha o melhor resultado. Esse é o vendedor. Porque eu estou falando assim, tudo rimado. Rimado? Eu? É que, bom, ora, não é uma boa hora. Compre tudo rapidinho ou então já vou me embora. Não, espere. A minha imaginação me diz que a minha avó vai deixar eu comprar todos os balões. É? Mais bobinha, acreditou nessa história de imaginação? Imagine só voar num balão. Não. O que está acontecendo? Opa! Oh. Não
que faltava. Começará a chover agora. Cecília! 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 Onde está você, menina? Ai, Cecília! Cecília! Eu bem que desconfiava que era a minha avó que controlava o tempo, viu? Essa chuva. E agora? Eu tô presa aqui em cima. Ai, o que eu vou fazer? Quem é você? O que é isto? O que é
Eu preciso entender. O meu mundo é feito de sonhos, de respostas e de muitas outras coisas. Até de perguntas, se você quiser. É? Eu quero. E onde é que ele fica? Está bem aqui. Às vezes, as respostas estão no lugar onde você menos imagina. Para entrar, basta dormir. Para sair, basta acordar. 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 Yeah.
primavera. Não tente me enganar, senhorita. Não percebe o frio que eu estou passando. Justamente, senhor inverno, com todo esse tempo maluco, o frio deve ter congelado seus ponteiros e o senhor, ó, perdeu a hora. Perder a hora? Fique sabendo, mocinha, que há séculos eu, inverno, aconteço sem nunca faltar a minha função. E a senhorita vem me falar em perder a hora. Ah, se o senhor não acredita em mim, olhe para os parques, para os jardins. Ai, as flores andam tão murchinhas, pobrezinhas. E as árvores, ai, tão tristinhas. Senhorita, e ainda por cima esse resfriado. Ah, viu só? Esse é um bom motivo para o senhor acertar os seus ponteiros e descansar, vovô. Você sabe que eu não gosto quando me chamam a... Ati! Ati! Saúde, senhor inverno, saúde! Sim, eu acho que vou cuidar da minha saúde. Mas eu voltarei. Na próxima temporada de inverno, eu voltarei novinho em neve. Ati! Isso! Vai descansar. Ai, ufa! Finalmente é primavera. Sorriam, sorriam. Alegria, alegria. Ah. Acordem, minhas flores preguiçosas. Bem forte. E voa bem alto, minha. Ai, está minha linda borboleta. Oh, primavera, primavera, primavera. Bom dia. Ah, eu sou a mais
papai. Escureceu tão rápido que mal tivemos tempo de voltar para o nosso ninho. Mas o que é isso, crianças? Tenham modos. Eu já disse que não é assim que se fala. O correto é... Tibi, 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 tibi. Não, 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 meus gatinhos. Não tenham filhos da sua mãe. Lembre-se que vovô ensinou. É bem tibi, bem tibi. Papai, não ensine essa linguagem antiquada às crianças. Assim você estraga esses meninos, minha filha. Da sua época. É a linguagem mais correta que existe, minha filha. Você já se esqueceu da tradição e da origem da nossa língua? A forma correta é bem. As estações do ano não há descanso, nunca. Sim,
Porque se é noite aqui, é dia lá do outro lado do mundo. Se é calor no sul, é frio no norte, e assim por diante. Ah, que beleza! Tem que controlar o vento, o sol, a chuva, o frio. O verão, essa é a nossa função. Por isso, use essa sua energia e saúde para alegrar o mundo, espalhar juventude e calor. Verão, você soube da discussão que aconteceu entre a primavera e o inverno? Fiquei sabendo de uns lances por aí, ó. Então, não podemos acontecer todas ao mesmo tempo. Precisamos organizar as nossas agendas e marcar no calendário os locais, dias e horários corretos para cada uma acontecer. Esse é o cara! Mas voltar ao trabalho, sim. Nada de suco, medicadinhas. Mas é para o bem de todos, não é? Vamos ao trabalho, meu jovem, ao trabalho! Ooh.
Thank you.